Os atrasos nos repasses do governo do Estado chegam a mais de 15 milhões de reais. A Prefeitura de Montenegro deve pouco mais de 1 milhão 126 mil reais. Com as pendências, medidas duras foram tomadas pela direção do Hospital Montenegro: o corte nos atendimentos de especialistas e a redução nos leitos da UTI nesse momento por atraso de repasses que é de ciência de todo mundo tem os valores aqui se interessar uma atualização a gente optou por fechar alguns serviços então a área ambulatorial foi toda restrita ela não está funcionando nenhuma especialidade hoje né nós mantemos o hospital funcionando ainda nas suas áreas de emergência UTI e internação mas já com algumas restrições a gente optou por questão financeira por restringir 20% da capacidade da UTI então hoje a gente está dos 10 leitos funcionando apenas oito leitos e mantendo ainda atendimentos de emergência e internações. Importante que uma das medidas adotadas foi, por exemplo, a gente não aceitar mais transferências externas para a instituição de pacientes que já estejam internados em outras instituições, inclusive em hospitais do Vale do Caí. Infelizmente, uma desassistência à população, que é quem acaba pagando o preço final disso, né? Mas o hospital, pela situação financeira, o risco iminente de, inclusive, um fechamento teve que adotar algumas medidas internas para continuar funcionando. A situação é grave e se não houver aporte de novos recursos, os salários de dezembro não serão pagos e os atendimentos na emergência serão restritos. A gente trabalha com uma data limite do dia 10, que é onde o hospital teria caixa para levar. A partir de então, sem nenhum valor entrando na esfera municipal, estadual, federal, a gente corre o risco de não ter mais insumos, de faltar medicação, faltar material para atendimento mesmo. Frente a isso, a gente vai optar sim, a partir do dia 10, não entrando nenhum recurso, importante fique claro: isso não é uma medida que o hospital adotará de qualquer forma, mas não entrando nenhum recurso, nós vamos restringir sim o atendimento na emergência. Não é uma paralisação total, mas é uma restrição dos casos que entendemos não tem gravidade e deveriam estar consultando em um pronto atendimento, que é a obrigação, por exemplo, da esfera municipal prover. basicamente classificação de risco azul e verde. Amarelas e vermelhas, pacientes considerados urgência e emergência, nós vamos continuar atendendo da forma como atendemos normalmente. Recentemente, o HM divulgou que deve receber emendas parlamentares dos deputados federais Pompeu de Matos e Danlei de Deus. O montante chega a mais de 700 mil reais, mas esses recursos possuem destinação específica por lei e não podem ser usadas para custeio. Emendas parlamentares, elas chegarão elas já estão uh, destinadas ao hospital empenhadas né? são de uma ajuda extrema né? mas que não vem para custear o hospital ou seja essas emendas elas vêm destinadas para um fim determinado tá? uma delas é para reforma de instalações do hospital a outra é para aquisição de equipamentos determinados já então a gente não pode usar esse dinheiro para quitar por exemplo folha de pagamento prestadores de serviços fornecedores a população tem que estar ciente que esse dinheiro ele não reverte digamos, para quitar dívidas do hospital. Ele vai ser empregado no, na, no motivo pelo qual a emenda foi encaminhada. Então ele está destinado totalidade dele. Então não nos ajuda na questão da dívida com, com, colabor com prestadores de serviços, fornecedores, enfim.